Senhor deputado José Manuel Pureza, do Bloco de Esquerda, tem a palavra. Muito obrigado, Senhor Presidente. Senhoras e senhores deputados, quero em primeiro lugar saudar em nome do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda os representantes dos peticionários que estão nestas galerias e que nos vêm pedir não uma mudança radical, ao contrário do que acabou de dizer o Senhor deputado José Silvano, mas sim que retomemos na lei portuguesa o que foi o critério que nela prevaleceu até 1981. Recordo que o princípio do ius soli foi o princípio que vigorou na lei da nacionalidade em Portugal até 1981. E vêm-nos, portanto, pedir que nós adotemos na lei um critério que exprima uma ideia de nacionalidade como suporte de direitos fundamentais e não como uma ligação formal que prejudica os direitos de muitas pessoas que nasceram em Portugal. O Bloco de Esquerda está de acordo com aquilo que nos pedem. Quem nasce em Portugal deve ser português. E não ser assim priva da sua nacionalidade efetiva imensas pessoas que nascem em Portugal e a quem a lei vigente até há muito pouco tempo amarrava à nacionalidade dos seus pais, com a qual estas pessoas não têm qualquer relação. É, portanto, condenar muitas pessoas a uma espécie de apatridia de facto. Nós propusemos a recepção deste princípio que os peticionários nos apresentam num projeto de lei que o Bloco de Esquerda apresentou a esta Casa. Esse princípio, esse projeto não foi aceito. Foi a tal grande maioria de que falou o Sr. Deputado José Silvano que se opôs. E entre deixar ficar a lei como estava e incluirmos nela uma nova formulação, segundo a qual, passo a citar, são portugueses de origem os indivíduos nascidos no território português que não declarem não querer ser portugueses, desde que no momento do nascimento de um dos progenitores aqui resida legalmente há pelo menos 2 anos, nós optámos por que se introduzisse esta mudança. É uma mudança muito limitada, até porque a residência legal, sabemo-lo bem, lembrou-nos isso mesmo, uma grande manifestação de imigrantes às portas desta Assembleia há muito poucos dias, essa residência legal é claramente impedida pelo funcionamento errado dos serviços. O Bloco de Esquerda não abdica, portanto, de continuar a bater-se porque seja plenamente consagrado o critério do ius soli. Propusemos várias vezes, 7 vezes, que se alterasse a lei sobre o sigilo bancário. À 7ª funcionou. Não deixaremos de trazer a este Parlamento o princípio do ius soli. Quem nasce em Portugal é português, às vezes que forem necessárias, até que este Parlamento reconheça que essa é uma solução justa e é uma solução digna. Muito obrigado.